E no desespero, olha o que a Lady falou do Davi. Nós sabemos, gente, que o Big Brother já está na sua reta final. E o povo do Gnomos é bem verdade que todos eles estão simplesmente desesperados, porque sabe já quem são os favoritos. E agora eles querem fazer de tudo para ganhar ali qualquer coisa, estão trapaceando, estão jogando sujo mesmo, na cara limpa. E não estão nem aí, o que eles querem é ganhar, pelo menos as provas, já que não vão ganhar o Big Brother, né? Pois é, a Lady, gente, que ficou na reta final junto com a Giovanna para ganhar a liderança, ela quase ganhou. Mas que a gente sabe que ela nunca ganhou nada ali dentro, gente. Ela simplesmente disse, olha só, ela disse que o Davi é ruim de prova. Você assistiu a prova do líder ontem? Pois é, a prova do líder ontem, o Davi foi o melhor. Simplesmente, ele e o Matheus foram os melhores em todas as etapas que eles passaram. E quase, muito quase que o Davi e o Matheus ganhou, gente. Por muito pouco, novamente. O Davi tá arrasadíssimo. Mas mal imagina ele, gente, que ele já é o campeão. Não precisa nem ficar assim. E o público não está gostando nem um pouco da Lady atacando o Davi o tempo inteiro. Ela falou que ele não é bom em prova nenhuma. Disse que o pessoal do Fadas lá ficaram tudo murcho porque perderam a prova. E quando ganha, fica gritando, fica pulando. É engraçado que eles só olham para os outros, né? Eles não olham para eles. Como que eles ficam quando eles perdem uma prova? Exatamente assim. Tudo murcho, tudo com raiva. Vão para aquele quarto do Gnomos e ficam simplesmente xingando Fadas. Uma coisa que o Fadas não fez. Eles simplesmente ficaram sentados, quietos, pensando e tristes. Não ficaram xingando ninguém.